aí, galerinha, beleza? Galerinha, tá aqui, ó, o 12º vídeo de leilão de carro de 2022. Ai, Veloster, fazia tempo, hein, meu? Ô, esse em leilão, tá na passarela, R$34.500 eu tenho no Veloster, R$8.500, entrou lá em R$39.040.000. R$41.000 online, R$41.000 a oferta online, R$42.500 na segunda-feira, R$40.000 eu tenho por enquanto, e quem dá mais? R$42.500 primeiro aqui, R$42.500, só atualizando a tela, só um minutinho, atualizando a tela. Parou? É lá. Agora sim, atualizada a tela, R$42.500 na segunda fileira. E quem dá mais? É o lote 18, Veloster 12-13. E 3 online, 43 entrou, oferta online por enquanto, 43. E quem dá mais? R$43.000 eu tenho. E o teto, olha que teto chique, fecha o teto aí pra gente funcionando. 43 oferta e 500, 43.500 eu tenho plateia, 43.500 comigo plateia, oferta por enquanto, 43.500, só atualizando a tela. Mais 500. 43 online, entrou online. 40, pode ser que desconsidera. 43.500 entrou primeiro online, tá lá, ó. Fábio 15 de Boituva. É que a gente está com um delay um pouquinho grande, eu vou pedir para atualizar lá dentro a nossa TI. 43.500 entrou online. E quem dá mais? 43.500 eu tenho no Veloster 12-13. E vem com IPVA pago, hein? Você não paga nada. 43.500 eu tenho mesa. 43.500 eu tenho online oferta por enquanto. E tô pegando o condicional do Lilma. 43.500 eu tenho. 44 voltou plateia. R$44.000 eu tenho por enquanto. 44. 44 eu tô pegando o condicional do Lilma. 44.500 online. 44.500 online condicional do Lilma. 44.500 oferta online por enquanto. 44.500 eu tenho online. Se não mais é condicional. Doni Dua, pode vender, mesa? Autorizou, vendo, eu vou vender. Dolilma, 45, eu tenho plateia e vou vender. Dolilma, R$45.000, oferta comigo, plateia. E se não mais, eu vou vender. Doni Duas e 45.500 online. Dolilma, a oferta de Boituva, 45.500, eu tenho online oferta. E se não mais, eu vou vender. Doni Duas e R$45.500. Se ninguém mais, 45.500. Vendido online. Online. Lote número 92. Honda PCX 150-1919. Sinistro. Pequena Monda. Tá na tela? Eu tenho uma oferta de R$10.100. É oferta por enquanto, 10.100. 10.100 eu tenho na PCX. 10.100, 10.100. Quem dá mais? 10.100, 200, 300 agora. 10.300 eu tenho. 10.300. 10.300 eu tenho por enquanto, 10.400. 10.400 é oferta por enquanto, 10.400. É o Black Steel de São Paulo mandando oferta. 10.400 eu tenho. Vou vender. E 500. Dolilma, pequena monta. IPVA pago. 10.500 eu tenho por enquanto. Eu vou vender. Doni Duas e R$10.500. A maior oferta online, se ninguém mais. Lote número 93. CG 160 Start 2121. Tá na R$5.100 eu tenho do GS Motos. 5.100 online por enquanto, 5.100. 5.100 eu tenho, 5.100. Quem dá mais? E 2, 5.2 e 3. Kiko Bozo. 5.300 eu tenho por enquanto, 5.3 é oferta. 5.300 eu tenho por enquanto, 5.3. 5.3 e 4. E 500. 5.300 é do Goiaba. 5.500 do Lilma. Quem dá mais? 5.600 do Lilma. 5.600 eu tenho por enquanto, 5.600 é oferta. 5.600 é condicional. Porque se me der 5.700 eu vendo. Já tenho 5.800 e 9, 6.000 e vou ver. Dolilma, R$6.000 eu tenho por enquanto, 6.100, 200. Uma, 6.200 eu tenho por enquanto, 6.200 é oferta. E se não mais eu vou vender online. Doni Duas e R$6.200. Se ninguém mais, 6.200. Vendido. Lote número 145. Hyundai e 30, 2.0, 10, 10, sinistro.
Pequena Monda, eu tenho uma oferta de R$15.800, a oferta por enquanto de Campo Mourão no Paraná, R$15.800 eu tenho por enquanto, R$15.800, 16.200 é online, R$16.200 eu tenho por enquanto, quem dá mais? E R$4.600 agora, R$16.600 é online, R$16.600 eu tenho em 8, R$17.200 e 4, R$17.400 e 6 e 8, R$17.800, Pequena Monda, R$17.800 é 1 e 30, 10, 10, R$17.800 eu tenho por enquanto, 17,8 eu tenho 18,2. 18,2 é oferta por enquanto. 18,2. Cadê a Maria? 18,2 eu tenho do Prestes 1. 18,2 eu tenho por enquanto. Sinistro, Pequena Monta. E 4,6 agora. 18,6 eu tenho por enquanto. 18,6. E vou vender. Dou-lhe uma. 18,600 a oferta é online. 18,6 eu tenho Pequena Monta. E eu vou vender. E 8, 19 mil. Dou-lhe uma. R$19.000 a oferta online, por enquanto R$19. E se ninguém mais, eu vou vender online. E 204 agora. Uma, R$19.400 também online. R$19.400 eu tenho, vou vender. E 6, dou-lhe uma. R$19.600 e 8. Uma, R$19.800 é da Maria Mana. R$19.800 eu tenho, vou vender. R$20.000 arredondou. Uma, Éder. R$20.000 a oferta, por enquanto R$20. E se não mais, eu vou vender online. Dole duas e R$20.000 e 200. Dole uma, 20.002, 20.002 e 4. Dole uma, 20.400, eu tenho por enquanto 20.004 e 6. Dole uma, 20.600, eu tenho 20.006 em oferta e 8. Dole uma, 20.800 é online. E se não mais, eu vou vender. Dole duas, é de Berlândia e R$20.800. Amar oferta online. Vendido. Lote número 150 empregão, Yamaha MT-09 Tracker 2021, tá na tela? Eu tenho uma oferta, olha aí, que turbilhão de emoções que é isso aí, meu? Sinistro, Pequena Monta, é uma Yamaha MT-09 2021, Pequena Monta. E o IPVA vem pago. R$34.500 eu tenho por enquanto. R$34.500 eu tenho de oferta por enquanto. Você gosta disso aí, né, Ladinho? É. R$34.500 eu tenho. R$34.500 eu tenho de Barra Velha, Santa Catarina. Não gosta não, Coringa? R$34.500 eu tenho. E quem dá mais? É um lote 150 na tela. R$34.500 eu tenho. Sinistro, Pequena Monta. E vou vender. Dole uma, R$34.500, a oferta online, R$34.500 eu tenho online e vou vender. Dole duas e R$34.500 online, é uma oferta, se ninguém mais. Vendido online, R$34.500. Lote número 151, é uma Honda, uma NXR150 Bros SD 1414. Eu tenho uma oferta de R$6.400, eu tenho R$6.500. R$6.500 é online, Gonçalves, R$6.500 eu tenho por enquanto R$6.500. E quem dá mais? R$6.500 é uma oferta por enquanto R$6.600. R$6.600 eu tenho por enquanto R$6.700. R$6.700 é uma oferta por enquanto R$6.700. E vou vender, dou-lhe uma, R$6.700 é uma oferta por enquanto R$6.700. E se não mais, eu vou vender online. Dole duas e R$6.700. A maior oferta online, se ninguém mais. Vendido online. Lote número 253. Fiat 500 Long Ar. É, 11-12, sinistro, Pequena Monta, é um cinquentinho em leilão, 27.800 eu tenho por enquanto, sinistro, Pequena Monta, 28,2 e 4 e 6 também, 28,600 eu tenho por enquanto, 28,6 e quem dá mais? 28,600 eu tenho, 28,9 mil, R$29.000 a oferta por enquanto, 29,29 eu tenho no cinquentinho e 200, 29,2 eu tenho, 29,200 eu tenho, 29,2, 29,2 eu tenho, sinistro. Sinistro, Pequena Monta. E autorizou vendo. Dole uma, 29,200 eu tenho por enquanto, 29,2 a oferta. E 4,6 também. E 8,30 mil. Dole uma, 30,30 mil e 2. Uma, 30,200 eu tenho por enquanto, 30,2 a oferta. E se não mais, eu vou vender online. E 4 online. Uma, 30,400 a oferta online por enquanto, 30,6. Dole uma, e 8. Dole uma, 30,800 eu tenho por enquanto, 30,8 é online. E 1. Dole uma, R$31.000 eu tenho por enquanto, 31,200. Uma, 31,200, eu tenho 31,4. Dole uma, Forte Leste de São Paulo mandando oferta. 31,400, eu vou vender. Dole duas e R$31.400 online, é uma oferta. Vendido.
Lote número 296, JTZ Linde, 125-18-19, sinistro, pequena monta, recuperada de roubo e furto, R$2.800 eu tenho por enquanto do Valder Mala, R$2.800 eu tenho, meu Valder Mala de Santo André mandando oferta, R$2.900, R$3.000 eu tenho do Valdecir, R$3.000, R$3.000 e quem dá mais, pequena monta, recuperada de roubo e furto, R$3.200 eu tenho, R$3.200 agora, R$3.300 eu tenho por enquanto, R$3.300 e quem dá mais, R$3.400 eu tenho por enquanto, R$3.400 online, e R$500, R$3.500 eu tenho online. Line 6 agora, 3.600 eu tenho por enquanto, JTZ Linde, 125-18-19, 3.700 eu tenho por enquanto, 3.700 e quem dá mais? 3.700 eu tenho, pequena monta, recuperada de roubo e furto, autorizou, eu vendo, dou-lhe uma e vou vender, 3.700 online, e se ninguém mais, e 8, dou-lhe uma, Valder Mala, 3.900, dou-lhe uma, é o Guila, 08 de São Paulo, 3.900 eu tenho online e vou vender, dou-lhe duas e R$3.900, a maior oferta online, R$4.000 também online, uma, entrou mais uma briga, o Edson Francisco, e 100, dou-lhe uma, 4.100 eu tenho do Guila, 4.100, oferta por enquanto, 4.100, e se não mais, dou-lhe duas e 4.200. Dou-lhe uma, 4.200, eu tenho 4.300. Dou-lhe uma, 4.400, dou-lhe uma, pequena monta, recuperada de roubo e furto. 4.400 eu vou vender, dou-lhe duas e R$4.400 online. Vendido.